dia, pessoal! Tudo bem com vocês? Começando o primeiro vídeo aqui do canal. Já começamos com o vlog iniciado no domingo. Já peço pra vocês que não reparem na minha voz, porque eu tô um pouco gripada. Então, tá tudo entupidinho por aqui. Tô aqui tomando meu cafezinho, que eu mostrei pra vocês que tava passando hoje mais cedo. Já dei uma organizada aqui nas coisas da casa, arrumei a cama, estendi as roupas lá fora pra secar no varal, já arrumei tudo por aqui, tá bom? Então venham comigo, vou gravar tudo pra vocês no vlog de hoje e espero que vocês gostem. Gravei mais nada pra vocês, no sentido de eu aparecendo, porque a gente tava lá no Catanduva, na casa dos meus tios. Então a gente tava aproveitando o domingão lá bem tranquilo, gravei uns takezinhos, deixei aí pra vocês. Agora já tô em casa, já cheguei, tomei um banho, coloquei uma roupa quentinha pra entrar debaixo das descobertas e terminar de descansar nesse domingão, né? Ah, quero mostrar pra vocês presentinhos que ganhei. Ganhei essa meinha aqui pra nosso baby, que tá aqui no forninho. É, de abelhinha, a gente já tem algumas meinhas dessas assim, e eu acho muito fofinhas, eu adoro. Essa foi minha irmãzinha que me deu. E esse daqui eu ganhei ontem da minha mãe, kitzinho com meinhas branquinhas. E que fase gostosa, né? Que cada momento que passa, principalmente os avós, bastante gente assim, que tem um carinho por nós, sempre estão dando um presentinho. Logo a gente vai confirmar o que é o sexo do neném, eu posto aqui pra vocês também. Pra atualizar vocês, eu tô de 20 semanas e 5 dias hoje, então já estamos quase finalizando o quinto mês, quase indo pro sexto, e só na expectativa de saber logo o que é, confirmar bem certinho, né, que a gente já tem um palpite que o médico deu no primeiro ultrassom, pra sair fazendo o resto de todo o enxoval
E como um monte de gente já fala pra gente, né, que querem dar o presente, mas ainda não deram, porque querem esperar a gente confirmar também, pra já dar nas corzinhas certas, tá bom? É, agora acho que a gente vai tomar um cafezinho e vamos ficar de preguicinha. Se for fazer mais alguma coisa, eu gravo pra vocês. Domingo é tudo um pouquinho mais tarde mesmo, então agora 6h30 a gente vai tomar café. A gente tinha passado na padaria e comprado um snack, pãozinho, uma bolachinha. Vamos tomar um cafezinho agora. Eu lavei meu banheiro, então tá tudo limpinho, tudo cheirosinho por aqui, tá bom? É, já tô passando pano na casa também, já passei aqui no quarto, no corredor, no meu cantinho, que é o meu salão. E agora eu vou finalizar a cozinha aqui, a sala e a faxina. Tô fazendo almoço e a faxina do dia vai estar tudo certo daí. Acabei de terminar tudo aqui em casa, tudo cheirosinho, limpinho. Já fiz o almocinho também, coisa simples, arroz com feijão e ovo frito. E agora eu vou tomar um banho, porque a gente precisa ir pra Ponta Grossa no mercado buscar umas coisas pro nosso trabalho. Eu até dó de entrar no banheiro e tomar banho, né? Mas eu preciso tomar um banho antes, vou me arrumar e vou gravando o resto do dia pra vocês daí, tá bom? A gente foi pra Ponta Grossa, né? Acabei nem gravando pra vocês lá no mercado, porque ainda tem que pegar um pouquinho de... Perder um pouquinho da vergonha pra poder gravar. E acabei esquecendo, na verdade, porque a gente tava com pressa, porque a gente foi no mercado no Atacadão em Ponta Grossa. Então, daí, daqui a pouco, eu já tinha que trabalhar. Então, a gente foi correndinho, buscou as coisas. Vou guardar ali as coisinhas e vocês acompanham comigo daí, tá bom?